arquitetos e urbanistas escreveram uma carta aberta aos candidatos. A ideia do documento é conseguir o apoio dos novos eleitos ao compromisso de desenvolver projetos urbanos mais democráticos e preocupados com a inclusão social. Esses conjuntos habitacionais foram erguidos na década de 1980 na Zona Leste de São Paulo. Destinados à moradia popular, a construção não levou em conta questões de infraestrutura, como transporte, saúde, serviços e lazer. Para quem vive aqui, tudo é longe e de difícil acesso. São quase 300 mil habitantes e muitos têm que criar uma fila de quase uma hora para pegar um ônibus para chegar daqui duas horas lá no centro para trabalhar. Alexandre criou até um aplicativo para ajudar os moradores do bairro. O Localiza CT mostra opções de comércio na região. É aquilo de você ajudar um morador a encontrar o que ele precisa no bairro. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo e o Instituto dos Arquitetos elaboraram uma carta destinada aos candidatos às eleições deste ano. O documento destaca 53 propostas para tornar as cidades mais democráticas e inclusivas. Entre elas, associação entre política habitacional e mobilidade urbana, a valorização dos centros históricos e a preservação do meio ambiente. Poderia se olhar um pouco melhor para a periferia, assim, né? Em questão de saúde, em questão de lazer, de cultura. Tanta coisa boa com o hospital, que os hospitais estão as porcarias. É olhar mais para esse lado aí da necessidade, né? Das pessoas. Principalmente o transporte coletivo, né? Arquitetos e urbanistas defendem ainda a adoção dos chamados aluguéis sociais. Programas que garantem a permanência da população de baixa renda em áreas que já possuem infraestrutura instalada. O Palacete dos Artistas no centro de São Paulo é um exemplo bem sucedido desse tipo de serviço. A prefeitura reformou o prédio e liberou as habitações para aposentados que ganham até 2 salários mínimos. O valor é descontado direto no benefício. É importante que a gente pense em uma forma integrada a habitação, diminuindo a necessidade de mobilidade, de forma que a gente possa agregar mais qualidade de vida para a população. Não adianta deixar esses projetos de habitação muito longe dos instrumentos públicos, não, porque essa é uma das grandes reclamações de quem acessa esses programas. E também, né, todo o trabalho feito por urbanistas e arquitetos, ele tem que direcionar, além de candidatos em geral no nível nacional, nós temos eleição para governadores e governadoras, né, que é onde, aliás, se dá de uma maneira mais intensa no cotidiano as políticas ligadas à área de habitação. Não necessariamente, nem exclusivamente, mas prefeituras não têm tanta margem nessa direção. Haja vista, no estado de São Paulo, o peso, né, que o governo do estado tem para essa questão habitacional até hoje, inclusive com órgão próprio, né, só para lidar com isso. Então, a direção é correta e tem que reforçar. Né? Mas é essa. É, eu acho que uma coisa muito interessante nesse esforço dos arquitetos, dos urbanistas, de chamar a atenção dos candidatos, não é? Dos presidenciários, para esta realidade urbana, dois aspectos muito importantes. Em primeiro lugar, é claro, a questão da mobilidade. Quer dizer, as cidades devem estar voltadas para os cidadãos e não os cidadãos serem obrigados a se submeter a regras. Hoje, por exemplo, a regra em São Paulo é muito mais o trânsito dos automóveis, mais do que a mobilidade das pessoas para chegarem aos seus lugares de vida. E o segundo aspecto que uma das entrevistadas chamou a atenção é que, além dos serviços públicos, além da mobilidade, a dimensão cultural da vida na cidade. Quer dizer, um alerta que está sendo levantado por essa carta é cidades voltadas para os cidadãos. Acho que isso, se os candidatos à presidência se debruçarem, vão ter oportunidade de dizer coisas novas para os eleitores, porque é isso que nós estamos precisando no Brasil, não é?